T1, em Faria de Guimarães. Hall de entrada. Voltada à nascente, com cozinha e open space. Tem aqui um frigorífico combinado. Máquina. Guilha, placa de indução, exaustor, ar-condicionado, com vista para a rua Faria de Guimarães. Sala muito espaçosa, varanda com porta ao seu abatente, voltada à nascente. Também tem entrada para o quarto. De volta à sala. Neste hall tem aqui um espaço para colocar a máquina da roupa e este armário tem a bomba de calor para aquecimento de águas sanitárias. Casa de banho, sanita, lavatório, espelho e cabine de luz. Estarei espaçosa com um pote de correr. Finalmente o quarto, também com um baita de ar-condicionado independente. Um quarto espaçoso que dá vontade para pôr uma cama de casal e uma secretária. Um armário roupeiro com uma zona com gavetas e outro para com prateleiras e para pendurar. E novamente uma porta ao estilo abatente com acesso à varanda.